Paz do Senhor Jesus Cristo, estamos com mais um EBD em dia, a última EBD deste ano. Esse programa é um programa da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, quem vos fala é seu irmão em Cristo, irmão, diácono irmão Luiz Bezerra. Temos o privilégio, nesta oportunidade, de trabalhar a última lição do nosso trimestre, que fala sobre a justiça divina, o tema trimestral, e a última lição é o Senhor está ali. E nessa oportunidade tenho mais uma vez o privilégio de ter comigo ao meu lado o meu professor, um dos nossos líderes da nossa igreja, pastor Neemias. Pai, seu irmão, para nós é um motivo também de muita alegria e de satisfação estar com os irmãos aqui, motivo de honra mesmo, né? Agradeço pela oportunidade. Pastor Neemias, o senhor quer levar a Deus uma palavra em oração? Para a gente começar, Deus vai nos abençoar. E abençoar também você que está do ladinho ali. Né? Nossa, sempre é bom receber uma oração pastoral, né? Toda oração é importante. Sou pastoral. Muito bem, então, convidamos a todos para uma palavra de oração. Maravilhoso Deus, nós te agradecemos ao Pai pelo privilégio que nos concede aqui estarmos para juntos darmos essa última lição deste ano de 2022. Que o Teu Santo Espírito esteja presente para que possamos compreender a Tua Palavra, guardando a mesma em nossos corações e praticando no nosso viver diário. Pedimos suas bênçãos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, quantos desafios nesse trimestre, né? Quantos assuntos importantes nós vimos, nós passeamos aqui. Estamos praticamente, pastor Neemias, há 6 meses fazendo esse trabalho. Graças a Deus, porque a gente ouve coisas boas, né? Nós estamos melhorando, né? Cada dia mais, para o ano de 2023, vários novos projetos de mídia, né? Todos os trabalhos aqui realizados, eu friso, que são sob a presidência do pastor Cláudio Caetano, que é uma bênção aqui conosco, né? O suporte dos nossos irmãos que trabalham na retaguarda, com edição de vídeo, de mídia, de sonorização, não é tão simples, né? Você pegar uma câmera e gravar, não é assim. Trabalho de qualidade, dá muito trabalho, pastor Neemias, mas eu louvo a Deus, novos projetos, já estamos investindo em tecnologia, compramos os nossos microfones, né? Tem salas novas, já, cenários novos, prontinhos, saindo também, ideias novas, né? Então, vai ser uma benção. Eu peço que todos os trabalhos que a gente faz aqui, se dá o seu joinha, assim o YouTube entende que esse trabalho teve relevância para você. Também, você compartilhe esse material, né? Com alguém que você possa ser benção, deixa Deus te usar neste momento. Então, chegamos à nossa última lição do trimestre, pastor Neemias. O Senhor está ali. É uma lição maravilhosa. Esse ano mesmo, que 2022 que passou, os desafios não foram poucos para o professor. Lições importantes, algumas lições bastante trabalhosas, no sentido de dizer assim, do peso da palavra e de responsabilidade dos professores que nós temos e o devemos ter, né? Chegamos, e a 13ª lição vai dizer, o Senhor está ali. O textual diz, não se fará mal nem dano algum em todo no monte da minha santidade, porque a terra se encherá do conhecimento do Senhor, como as águas cobrem o mar. Isaías, capítulo 11, versículo 9. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó, governa soberanamente o seu povo. Ele está no meio do seu povo. Glória a Deus, pastor Neemias. A nossa leitura bíblica em classe vai dizer, e estas são as saídas da cidade, desde a banda do norte, 4.500 medidas, e as portas da cidade serão conforme os nomes das tribos de Israel. 3 portas para o norte, uma porta para Rubem, uma para Judá, outra para Levi, outra para a banda do oriente, 4.500 medidas, 3 portas, a saber, José, para Benjamim, e a outra porta para Dan, e a outra para a banda do sul, 4.500 medidas e 3 portas, a porta de Simeão, a porta de Isacar e a porta de Zebulon. Para a banda do ocidente, né, nós temos 4.500 medidas, e essas são mais 3 portas, a porta de Gade, a porta de Asser e a porta de Naftali, a outra. Total, 18.000 medidas em redor, e o nome da cidade desde aquele dia será O Senhor está ali. Pastor Neemias, nossa introdução vai dizer, vimos na primeira lição do trimestre que o livro de Ezequiel antecipa a tradição apocalíptica nas Escrituras. O livro de Ezequiel começa com a visão da glória de Javé e conclui com a descrição da glória de Deus na Jerusalém glorificada. Não é possível compreender o livro do Apocalipse sem os oráculos de Ezequiel.
encontramos abundantes dados cruzados nesses dois livros e ambos são revelações sobre o fim dos tempos. A presente lição encerra o trimestre estudando os aspectos de Jerusalém ou a Cidade Santa no milênio, pastor. Muito bem, na nossa leitura em classe que o irmão Luiz fez em Ezequiel 48, versículo 30 e 35, menciona uma cidade, porém, sem citar o seu nome, denominando apenas do versículo 35, dizendo: o Senhor está ali. Ou seja, então este é o nome da cidade. Como o irmão Luiz falou, essa cidade mencionada aqui trata-se da Jerusalém, que será a capital durante o milênio. Então, a Jerusalém, o nome dela será O Senhor Está Ali. E já adiantando, interessante que esse nome, ele no hebraico parece um pouco, aparece, lembra ali o fonema, ali o som da palavra Jerusalém. Né? Então, Jerusalém no hebraico fala Yahvé, ou melhor, Yahvé chamar, que é o nome, O Senhor Está Ali. E Jerusalém é Yerushalayim. Yerushalayim. Então, é isso, então bastante parecido ali o som, né? A fonética. São bastante parecido, né? Interessante que Deus usou nossa palavra ali no hebraico, Yahvé chamar, para vem de chamar de Nova Jerusalém. Uhum. No decorrer da lição, nós vamos ver por que o Senhor mudou o nome para O Senhor Está Ali dessa cidade. Nós temos na introdução, né? A gente viu a introdução, o nosso tópico primeiro fala sobre a cidade. Há certa similaridade entre a visão de Ezequiel e do apóstolo João no livro do Apocalipse, na linguagem e no conteúdo, mas é importante que os crentes saibam distinguir entre a diferença, aqui importante, muito importante, entre a Jerusalém do milênio e a Nova Jerusalém do mundo vindouro. São duas cidades diferentes, teoricamente com a mesma posição geográfica, né? Uma vai descer do céu, adornada, adereçada sobre a velha Jerusalém, né? Que é assunto para uma outra escola bíblica, tá? Por isso que eu digo, se você é professor, precisa se capacitar, né? É uma diretriz nossa, tá sempre estudando, sempre lendo, sempre se capacitando, sempre buscando informações novas, né? Atribuir conhecimento, e aqui especialmente sobre questões escatológicas. Muito importante você ter uma visão panorâmica do livro, de toda a escatologia bíblica, e mais importante ainda, professor, você tem a obrigação de ler a Bíblia de Gênesis e Apocalipse, né? De forma pautada, de forma estudada e cronometrada. É muito importante, né, pastor Neemias? Não, a pessoa não consegue se achar dentro dos temas. Ou fica muito, mesmo, fica muito desconexo alguns assuntos. Mesmo você tendo um certo estudo para a palavra de Deus, se você não for um especialista, que não estou dizendo que nós somos, você tem que ser um especialista em escatologia. Mas mesmo alguns especialistas têm algumas brechas a preencher, mas é importante que nós cada vez mais que a gente possa buscar um pouco mais de conhecimento. E aqui, se você, professor, não tiver um domínio de escatologia, um pequeno domínio de escatologia, fica difícil, porque o público, porque os crentes estudam, não todos, mas muitos crentes estudam, eles têm conhecimento, eles buscam, e aí quando o professor não está completamente preparado, a turma também sabe. Também é importante você ir para a sala de aula com tema. Se você não souber sobre alguma questão, irmão, é a coisa mais bonita que tem você sobre esse assunto, eu não consigo discernir, ou eu não tenho domínio. Mas diga que não sabe, que vai pesquisar, vai buscar ajuda, né? Mas é importante que o professor entre na sala de aula, pastor Neemias, com o assunto, pelo menos, se ele não for extraordinário, mas que pelo menos ele entre ciente sobre o assunto, dominando o assunto, né? E aqui nós vamos falar sobre, essas são as saídas da cidade. O tópico 1 vai dizer o seguinte: essa sessão final da profecia é um suplemento, não somente do capítulo, mas também do próprio livro de Ezequiel. Apesar do nome da cidade não ser mencionado, o contexto deixa claro que se trata de Jerusalém. O termo hebraico saída é Totsaot. Acho que essa é a pronúncia. Uhum. Aparece somente uma vez em Ezequiel e é usado em números, no sentido de limites, extremidades. A tradição brasileira emprega extremidade sobre a palavra. No versículo 4, como o profeta usa outra palavra para saídas. Muitos expositores do Antigo Testamento acham que saídas, apesar de semanticamente correta,
não se ajusta bem na presente do contexto. Em outras palavras, né? A ideia, né, é, segundo alguns, seria: essas são as extremidades da cidade, né? Saídas é a forma familiar e mais tradicional mantida pela Septuaginta na versão grega do Antigo Testamento sobre novas versões da Bíblia. Agora sobre o formato da cidade, pastor Neemias. Na verdade, então, ali quando o texto está falando em saída, e está se referindo ali às limitações ou extremidades da cidade. Alguma versão, não diz, que fala a entrada também. Entrada. O sentido é o mesmo. Então, está delimitando ali o perímetro, o início ou o final desta área. Bem, quanto ao formato da cidade? Diz a nossa revista que a descrição da cidade de Ezequiel revela que ela é quadrada. Ou seja, os lados todos têm a mesma medida. A Jerusalém, capital de Israel, nos dias bíblicos, ela nunca teve um formato quadrangular, nunca foi quadrado. Mas essa aqui, no milênio, terá um formato quadrado, né? As quatro medidas iguais ali, né? Então, diz nessa visão, o experimentário profeta fala de quatro lados descritos, e eles quebram um sistema horário, ou seja, começando pelo norte, depois leste, sul, e depois o sudoeste. E ele dá a extensão de cada lado de 4.500 medidas, que equivale a 2.250 metros. Ou seja, 2 quilômetros e 250 metros cada lado. Né? Uhum. Se fôssemos calcular a área dessa cidade, seria um pouco mais de 5 quilômetros quadrados. Né? Já nós temos depois a cidade da Nova Jerusalém. Uhum. Já o nosso texto aqui deixa bem claro que nós temos a Jerusalém, a capital do milênio, e depois teremos a Nova Jerusalém, que Deus fará quando criar um novo céu e nova terra. E João, na sua visão, diz que ela está descendo do céu, né? Ela está vindo do céu, essa Nova Jerusalém. A Nova Jerusalém também era similar. Na verdade, ela é um cubo, né? Um cubo. Tanto largura quanto comprimento e altura tem a mesma medida. E lá em Apocalipse 21, fala que a medida são 12 mil estádios. Levando-se em conta que o estádio romano são 185 metros, podemos chegar ali a um cálculo de 2.220 quilômetros. Veja como é muito maior que a Jerusalém, a capital que será a capital do mundo durante o reino milenar de Cristo ali, né? E eu fico pensando, sabe, a gente começa a analisar a Bíblia Sagrada, né? Mas como assim? Se a Jerusalém, nós vamos morar na Jerusalém Celeste, mas não cabe, vai caber tudo escrito lá dentro? Só uma pergunta infantil que eu tinha, uns questionamentos, né? Mas como pode? Bom, se Deus colocou todos os animais dentro de um barco com 150 metros de comprimento, chamada Arca, né? Arca de Noé, como conhecida, e coube todo mundo ali, passou-se ali, se eu não me engano, foram alguns meses, são 7 meses dentro da Arca, né? Os animais comendo, se alimentando, e deu tudo certo, né? Então, a Jerusalém que desce do céu, irmão, não se preocupe, tem espaço para tanto, tem muito espaço, irmão. E a Bíblia diz isso, que eu vou para o Pai, vou preparar lugar, né? Uhum. Deus não está fazendo um puxadinho, pastor Neemias. Deus não está fazendo uma emenda na casa dele, um puxadinho para colocar a gente lá. A Bíblia diz que as mansões celestes, né? Elas cabem muita gente, irmão, cabe a gente lá, ele foi preparar lugar. Então, a Bíblia diz que aquele que confessar o nome do Senhor será salvo, né? Crê no Senhor Jesus, quem crer e for batizado será salvo, confessar diante de Deus e dos homens é o nome dele, seremos salvos. Temos a questão das medidas ali, em partes, eu entendo, né, que também é capital administrativa, né? Agora, o reino do céu é muito grande, se Deus criou o infinito, irmãos, a nossa via, que é a Via Láctea, as outras demais vias, as galáxias, pastor, o todo o universo, que é imensurável. Fique tranquilo, tem lugar para mim, para você, e pode continuar chamando mais gente, que cabe mais gente no céu, irmão. Nova Jerusalém, nós vamos governar com ele, vai ser uma maravilha, pastor. Imagina uma cidade com mais de 2 mil quilômetros, né, de largura e comprimento. E agora, calculando na altura também, mais essa terceira dimensão, esse mesmo tamanho, certamente vai ter diversas camadas, diversos andares ali. Não se tem notícia de algo semelhante a lugar nenhum mesmo, nas grandes cidades como Tóquio, né? Deve ficar muito aquém disso, são pequenos.
Daqui ao Rio de Janeiro deve ser perto de 1.000 quilômetros pela estrada, mas em linha reta isso vai, sei lá, reduzir para 600, 700 quilômetros. Imagina a linha reta agora com 2.200 quilômetros. Né? Então é uma cidade muito grande, na verdade, a cidade. Então Deus fez para o seu povo viver com total segurança, conforto e alegria. E o mais importante, Deus está no meio do seu povo, morando no meio do seu povo. Né? Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. E aí algumas características marcam essas importantes essas duas cidades. A do milênio, ela tem as suas características, e a Jerusalém, que desce ataviada do céu, né? É essa, que é onde isso que cria os novos céus, nova terra, isso que o mar já não existe, a terra que nós conhecemos já não existe, já foi transformada, né? Já depois da derrota do anticristo dos exércitos, né? Que ele vai se revoltar no final do milênio. Irmãos, a nossa mente não alcança, pastor Neemias. A nossa mente não alcança a grandeza de Deus. Nós alcançamos o que Deus quis revelar ao homem, e que é o necessário para que o homem seja salvo da perdição, né? Salvo por Cristo e levado à salvação. As demais coisas, nossa mente não alcança, irmãos. Deuteronômio 29:9 diz que as coisas reveladas são para nós e para os nossos filhos, e as encobertas para o Senhor nosso Deus. Estamos falando de coisas que a nossa mente depois da queda no jardim do Éden, pastor Neemias, um jardim, né, que onde tudo era perfeito, depois da queda, a nossa cérebro, a nossa massa cinzenta, a massa cefálica, ela foi deteriorada. Eu falava com o pastor Gilson na aula anterior, que a natureza foi impactada, que o homem foi impactado, que a capacidade, nossa capacidade em geral foi limitada. Mas o que mais me chama atenção há muitos anos é a capacidade cognitiva, capacidade de pensamento cerebral. Hoje, quando se chega ao nível de genialidade, o ser humano ocupa 10% da sua massa cefálica. Fica imaginando que no milênio isso também vai ser revertido. Na Nova Jerusalém. Então, assim, o homem usando na sua capacidade, 100% da sua capacidade, né? Então, hoje, em parte, sabe, que nós usamos, que nós temos acesso, nós não alcançamos a grandeza de Deus. Mesmo humanamente falando, usássemos 100% da nossa capacidade cerebral, humanamente falando, né? Ainda acho que espiritualmente, nós não alcançaríamos essa totalidade. Então, nós não alcançamos algumas coisas. Deus dá as diretrizes para nós, e algumas coisas Deus diz que vai ser desse jeito. Agora, como vai ser, como é que é, alguns questionamentos sobre céu, né? Eu já vi alguns questionamentos de adolescentes, irmão, eu vou para o céu fazer o que lá, irmão? Vou passar dando o dia, dando glória a Deus? Deve ser chato, né? Coisa de criança, de pré-adolescente, né? Então, são características, então assim, irmãos, são características da terra aqui, por viver na terra, nós não compreendemos muitas vezes muitas coisas, nós não alcançamos. Né? Nós não alcançamos. Então, quando fala de medidas, algumas coisas são literais, né, pastor? Né? Muitas coisas são literais, questão de medidas. Né? A gente quer dar nossas inferências, as nossas formas, né, de pensar, mas muitas vezes a Bíblia é literal, irmão. Pastor Neemias. O apóstolo Paulo fala que aquilo que subiu a nossa mente, o nosso coração, é o que Deus preparou para aqueles que o amam. Eu posso imaginar uma ideia muito vaga. Aqui na Terra, Deus criou para nós vivermos dentro dessas limitações. A Terra é tão grande que ser nenhum podia conhecer toda a face da Terra. Imagina agora os céus, onde está a presença de Deus, para habitarmos toda a eternidade. Então, deve ser algo muito maior que a Terra, imensurável, né? Com tanta glória, com tanta beleza, né? Pastor Neemias, o ponto 3 e o ponto 4 fala sobre as 12 portas, né? E fala sobre o formato dessas portas. Você quer fazer um comentário? Precisamos logo chamar o nosso primeiro intervalo. Pois não. Interessante que essa cidade, a Jerusalém, a capital do milênio ali, terão 12 portas, né? 3 portas em cada lado do muro, conforme ali foi descrito por Ezequiel. Agora nós vemos ali a Jerusalém histórica do período de Ezequiel e de Jeremias. Então, a Jerusalém, que havia naqueles dias, possuía pelo menos 6 portas, segundo nós encontramos registrado no livro de Jeremias, que era a porta do povo, a porta do sol, a porta de Benjamim, a porta da esquina, a porta dos cavalos, a porta do meio e a porta entre muros.
a origem e formato das portas. Então, nós, Deus é a fonte de revelação e de inspiração da visão e das mensagens de Ezequiel. Ou seja, o próprio Deus que inspirou, né, Ezequiel a escrever sobre o formato das portas da cidade. Alguém poderia até dizer que talvez Ezequiel tivesse visto dentro da arquitetura babilônica ou daqueles povos pagãos. Não, ele recebeu de Deus essa revelação ali, né, do formato da cidade, cujo autor do projeto, o arquiteto e consultor, é o próprio Deus. Sem dúvida alguma, então, Ezequiel foi inspirado pelo Senhor e podemos com toda certeza afirmar que a origem do formato, né, e a origem das portas foi o próprio Deus que determinou, que assim projetou. Aleluia. E aí aqui, porque fala sobre 12 portas, né? Aqui, irmãos, a Bíblia diz no Apocalipse sobre os 24 anciões, eu subentendo que são os 12 representantes das tribos de Judá e os 12 apóstolos do Cordeiro. É uma das linhas de interpretações que eu concordo, que assim o é. Mas aqui fala em 12 portas. Quando falamos dessa gestão do milênio, falamos aqui, é uma questão particular com Israel. Porque a igreja, aqui a igreja foi arrebatada antes da grande tribulação, né, como subentendemos, fomos para as bodas do Cordeiro. Nas bodas do Cordeiro, nós voltamos com o Senhor, como rei sacerdote. Ele volta sobre o Monte das Oliveiras, salvar Israel, que estava acuado, né, no Vale do Armagedom. O Monte das Oliveiras será rompido ao meio, né? E ali haverá um caminho para o livramento do povo. E ele diz que o Senhor pelejará pelo seu povo. Então, a vinda de Cristo para implantar, governar sobre o milênio, está alterada essa cidade. Então, as 12 portas dessa cidade, pastor Neemias, elas estão ligadas em representações das 12 tribos de Israel. A gente vai estar vendo que algumas linhas, falamos sobre Gog e Magog, poderia ser uma das guerras também, no período da Grande Tribulação, ou pode ser no final do milênio. Aqui são questões de interpretações. Porém, irmãos, quando fala da aliança, quando fala do governo milenar, vai ser para as nações. A Bíblia diz que as nações subirão de ano em ano para adorar ao Senhor em Jerusalém. De Sião sairá a lei, né? E o Senhor os regerá com vara de ferro. Nas nações haverá um senso de justiça, né? 100%. Como a terra nunca conheceu. Nunca conheceu. Então a Bíblia diz: e ai das nações que não forem a Jerusalém adorar o Senhor, e de ano a ano receberam orientação como se dará a gestão do mundo, né? Então é uma questão, e entrarão, a Bíblia diz, 144 mil jovens de Israel. Israel passará à beira do extermínio mais uma vez aqui, como nação, pastor Neemias. 144 mil moças, Deus deu um número exato, 144 mil, 12 mil, Deus vai preservar para repovoarem a terra no milênio, né? Para revoar. Então é uma tratativa de Deus com o povo, com Jacó, irmão. A igreja aqui já está como rei, sacerdote, governando. Ali eu entendo que é um misto de céu e terra, é uma coisa gloriosa que foge da nossa memória, foge do nosso sentimento, né? Mas aqui não, mas a segunda Jerusalém, que é aquela ataviada que desce do céu, essa será, né, para a igreja e para o remanescente de Israel. É aqui já o milênio acabou todas as coisas. Deus, não haverá mais lágrimas, mais choro, mais pranto, não haverá mais nada. Ali acabou tudo, irmão. E Satanás e o falso profeta e o anticristo foram lançados no lago de fogo e enxofre de uma vez por todas. Ali acabou, né? Ali descreve que o novo céu, a nova terra, que não é lição para esse momento. Mas então é uma tratativa. O milênio, pastor, é uma tratativa de Deus com as nações e um carinho e uma restauração com Israel completo. Sem dúvida alguma, né? Então, a gente observa que Jerusalém será a capital de Israel, praticamente de todo o reino milenar ali de Cristo. Só que essas bênçãos não são apenas para Israel, mas todos, como hoje em dia também. Nós somos abençoados, mesmo não pertencendo ali ao povo de Israel, mas através de Israel nós recebemos a Bíblia que Deus deu, através de Israel, do povo judeu. Também o povo judeu nos trouxe o Messias, da descendência deles. E como Deus disse a Abraão, creio que no capítulo 12 de Gênesis, quando o chamou, disse que em ti serão benditas todas as famílias da terra. Deus tinha já em mente salvar os demais povos,
apesar da rejeição de Israel, que não creu no Messias. Então nós somos agraciados, mas a salvação então é para todos, todos que nascerem de novo, sendo judeu ou não judeu, todos têm a mesma condição de ser salvo. Crer no sacrifício de Cristo, aceitá-lo como seu Salvador e Senhor e seguir então a sua palavra, e nós vemos essas bênçãos, como estamos estudando na lição de hoje, essa Jerusalém, a capital do milênio. Ele, nesse trimestre, o irmão Luiz já fez menção, nós estamos vendo então profecias para os últimos dias, né, aqui no livro de Ezequiel. Então, muito interessante, na verdade, eu não estava falando, eu estava meditando. A escatologia é um tema bastante difícil, nesse trimestre foi bastante difícil, mesmo até porque não há um consenso entre os teólogos, porque muitas coisas a Bíblia nos traz pouca informação. O mais importante é nós estarmos certos da nossa salvação através do sacrifício de Cristo e assim preparando para a volta do Senhor Jesus, preparados para a volta do Senhor Jesus. Aleluia. E também preparados para enfrentar todas as provações que eventualmente podemos ter ainda do arrebatamento ou até o Senhor nos chamar para estar com Ele. Aleluia. E já preciso chamar o nosso primeiro intervalo e já estamos de volta com o nosso segundo bloco. Deus abençoe. Já estamos de volta com o nosso segundo bloco, com mais uma vez ressaltando que está conosco o pastor Neemias. Nosso segundo tópico vai falar sobre os nomes das 12 tribos, pastor, né? Os patriarcas Abraão, Isaac e Jacó aparecem com frequência nas escrituras como representantes e fundadores da nação de Israel. Outras vezes são os nomes dos 12 filhos de Jacó para representar as 12 tribos de Israel. Né? Fala sobre as 12 tribos de Israel, fala de algumas listas ali, né, pastor Neemias? Na Bíblia, a nossa lição nos informa que há cerca de 20 listas dos filhos de Jacó mencionadas na Palavra de Deus. E a gente observa que nem sempre ela segue a mesma ordem. Por exemplo, na nossa lição que fala, a lista com os quatro primeiros nomes dos filhos de Jacó, que são Rubem, Simeão, Levi e Judá, que segue a ordem do seu nascimento, né? Ou seja, pela puridade, né? A ordem cronológica. Outras listas divergem a partir já do quinto nome. A lista de Ezequiel segue no sentido horário a partir do norte. Então vemos aqui nessa cidade que Ezequiel menciona, ele dá os nomes dos filhos de Jacó, mas seguindo uma ordem agora no sentido horário, começando pelo norte, né? Então ele fala ali, no norte, as cidades Rubem, Judá e Levi. Ao leste, que é o oriente, menciona aqui as tribos de José, Benjamim e a tribo de Dan. Ao sul temos as tribos de Simeão, Issacar e Zebulon. E ao oeste, também conhecido como Ocidente, temos ali os nomes de Gad, Aser e Naftali. Olhando lá no tabernáculo do Antigo Testamento, também havia uma ordem que eles se acampavam ao redor do tabernáculo, né? Não é exatamente essa mesma ordem, é uma pequena alteração, mas segue-se isso, né? Lá no Novo Jerusalém, o irmão Luiz já mencionou, vão haver também as 12 portas com o nome das 12 tribos de Israel, e menciona ali também que haverão também 12 fundamentos, ou seja, fundamento entre uma porta e a outra, cujos fundamentos receberam o nome dos apóstolos, né? Então Deus faz isso para trazer memória, né, à origem de Israel, para a formação de Israel e da igreja também. Né? Quem abriu a porta para o mundo, para a graça, foi o povo judeu, através de suas portas, através de cada tribo. Deus é perfeito, irmão. Deus é Deus, né, irmão? E os fundamentos, é a doutrina dos 12, que ele deu aos 12 apóstolos, está ali. É que, nosso Deus é extraordinário, irmãos. Eu dou glória a Deus. Nosso Deus é fantástico, pastor Neemias. Nosso Deus é fantástico. E aí, irmãos, falando também, o critério, fala sobre algumas listas dos nomes daqui para lá.
É, umas porque eram filhos de Raquel, outras porque era da concubina A, da concubina B, os filhos de Leia. Enfim, eu acho que aqui, de repente, a ordem das portas, né? Para nós, acredito que não mude muito, né? Para nós como igreja, né? Para nós como igreja, né? Não ter aquela devida relevância aqui. Faço mais um adendo. Quão importante a gente estar olhando para Israel, para os acontecimentos que estão em Israel, e, acima de tudo, orando pela nação de Israel. Irmãos, falei algumas lições, nós estamos alinhados com Israel em todos os sentidos. Nós estamos entrelaçados com o povo judaico, a igreja como um todo, até o tutano, pastor Neemias. Porque como Paulo disse, porque a salvação veio dos judeus. Veio para eles. E eles o rejeitaram, se abriu o tempo da graça. Escatologicamente, não vou entrar nas questões da 70ª semana de Daniel, que ainda, né, não vou entrar nada nesse sentido. Mas foi a rejeição dos judeus pela do Messias que nos abriu o tempo da graça. Eu fico imaginando, e se os judeus não tivessem o recebido, né? E aí, o evangelho seria pregado da mesma forma, pastor Neemias. Só que a questão da religiosidade é o que, que eu vejo como um problema. A questão da religião, dos parâmetros humanos incorporados ao sistema, né? As coisas do homem, nossa, incorporadas ao sistema de culto a Deus. E às vezes quase elevando coisas humanas ao mesmo nível de doutrinas divinas. E às vezes, em alguns casos, isso serve para nós hoje também, irmãos. Não é o povo judaico, não é o povo hebraico, não. É, colocar coisas humanas até acima de coisas divinas, não dá, irmão, não dá certo. Então, Deus precisava, através da graça, claro que o cordeiro foi morto, que foi rejeitado, isso era profético, né? Que os seus rejeitariam, né, pastor Neemias? Né? Seus rejeitaria, não é graças a Deus que eles rejeitaram, não, irmão. Agora, o entendimento é graças a Deus que chegou a nós, mas poderia ter sido por eles também. Aí, uma outra história, uma outra vertente, outra linha, né? Mas o fato é que as 12 tribos, irmãos, tem gente, pastor Neemias. Eu falei na escola dominical e falei numa das aulas que Israel ainda procura por parte das tribos, pela parte dos descendentes ainda, que ainda se perderam. Que parte que estava no Reino do Sul foi mais fácil de achar. E outra parte que foi para que era de Samaria, só se perdeu por todas as terras. Aquela mistura de gente, para lá, gente para cá, mistura. E, mas aqui não quero fugir da lição. Mas o importante, irmãos, que de Israel veio salvação para nós. Então oremos por Israel. Que o que acontece em Israel hoje é algo extraordinário. Então, quanto ao critério dos nomes aqui, a gente desconhece as razões que tem, porque tem essas diversas listas, cada uma delas segue ali uma ordem. Então, cada uma dessas listas deve ter um propósito e não foi ali escrito de modo aleatório. Então, os escritores que escreveram em cada ocasião, em cada situação, sabiam o porquê estavam escrevendo, aí de que nós desconhecemos. Mas de tudo há um propósito, né? Tudo é um propósito. O propósito do nome vai dizer o seguinte: Abraão, Isaac e Jacó, né? Falar, são os pais. Abraão é o nosso pai da fé, Isaac é o filho da promessa. E Jacó, o homem que teve a vida mudada, o homem que Deus usou para criar robustamente uma nação. Né? Então, eu disse esse dia na sala dominical, pastor Neemias, que o Egito, quando 72 almas descem ao Egito, né? 72 almas descem ao Egito, Deus estava levando para lá, em meio ao sofrimento, Deus estava gerando uma nação, um povo. E quando depois de 430 anos, para como alguns entendem, né? Deus disse, agora a nação está pronta, agora eu vou tirar a nação, vou levar para a terra. A terra está pronta, Canaã está pronta para eles habitarem, a nação está pronta. Deus é Deus, irmãos. Deus é Deus. E aí, irmãos, 430 anos, 400 anos de escravidão no Egito, para construir aquela metrópole, custou caro para os egípcios, custou caro para Faraó e para aquela toda a terra. Eles pagaram caro. A Bíblia diz que quando saíram ricos. Eles pagaram, o Faraó pagou para o povo de Israel, para as gerações, pastor Neemias, cada centavo, cada hora extra, cada domingo trabalhado, cada noite virada, que o povo foi chicoteado. Deus cobrou com juros de Faraó, irmão. E a Bíblia diz que quando eles saíram do Egito, as egípcias, os egípcios davam vasos de prata, de ouro e
peles e roupas e gado e tudo, e saíram do Egito, irmãos, ricos com tudo. Rico o quê? Com o dinheiro que ele era de direito dos seus pais, dos seus avós, dos seus antepassados, pastor Emias. Então Deus leva, Deus cria uma nação prontinha, a terra estava pronta, tiveram que pelejar, óbvio. Tiveram que desbravar a terra, derrotar, lutar contra gigantes, pecaram no meio desse caminho, mas Deus é maravilhoso. Deus criou uma nação de uma forma extraordinária. Deus não colocou 12 pessoas em Canaã e foram... Não, Deus criou uma nação, irmão, debaixo, muitas vezes, trabalho forçado. Os planos de Deus ninguém entende, irmãos, ninguém sabe. Mas o fato é que eles são perfeitos, pastor Emias. Deus trabalha e Ele sempre tem o melhor para nós. É porque Ele mesmo diz, eu é que sei os pensamentos que tenho sobre vós. Pensamentos bons para coisas boas, pensamentos de paz e não de guerra, para dar o fim que vocês desejam. Então, os caminhos de Deus, nem sempre, eles são para nós, pastor, às vezes é dolorido, a gente não entende, mas é sempre o melhor. Então, aqui no, dentro do propósito dos nomes, nós vemos os três patriarcas de Israel ali, Abraão, Isaac e Jacó. De Abraão, Deus escolheu o filho da promessa, que foi o filho de Isaac. E de Isaac, Deus escolheu Jacó. Jacó teve o privilégio que todos os seus 12 filhos foram escolhidos para formar o Estado, a nação de Israel. Jacó, portanto, não teve essa eliminação dos seus filhos no sentido da formação de Israel. Os 12 filhos fizeram parte. Interessante a gente olhando para a vida do Jacó, dos seus filhos. A maioria dos filhos de Jacó não foram exemplo para ninguém, né? Foram tudo tribulosos, deram muita dor de cabeça para Jacó. Mas ali vemos a misericórdia de Deus, como hoje nós servindo ao Senhor. Temos a misericórdia. Deus chama pessoas do monturo, como diz o salmista, do monturo, do lixo, transforma numa nova criatura, num cidadão dos céus. Isso é maravilhoso. Mas o propósito aqui, então, desses nomes, dos 12 nomes dos filhos de Jacó, que depois tem o nome mudado para Israel, diz que o propósito do Senhor, ali nessas 12 portas, é trazer o propósito da lembrança, da memória dos filhos de Israel. Então, eles têm esse propósito para ficar registrado ali na memória por toda a eternidade dos filhos de Jacó que formaram a nação de Israel. Aleluia. E eu preciso chamar mais um intervalo e já estamos de volta para o nosso terceiro bloco, para a nossa conclusão. E já estamos de volta para o nosso terceiro blog, para a nossa conclusão da sua EBD em dia, a última lição do ano de 2022, professor. Que maravilha, que privilégio. E nada melhor do que estar ter o pastor Neemias ao nosso lado hoje, né? É uma alegria para concluir, fechar essa lição, esse trimestre que é maravilhoso. E o nosso último tema para falar, o Senhor está ali, fala sobre os nomes da cidade, pastor Neemias. Isso é muito importante. De fato, estamos aqui encerrando o trimestre, encerrando também o ano de 2022. Aleluia! Certamente muitas lutas, mas o mais importante é muitas vitórias. Vitórias. O fato de estarmos aqui na presença de Deus já é um testemunho de que Deus nos deu a vitória. O nome do Senhor está ali. Esse é o nome, o novo nome da cidade de Jerusalém, depois da sua purificação e restauração espiritual, sem deixar lembrança da idolatria, da prostituição, da violência. Temos ali a capital de Jerusalém hoje, que é a capital, Israel considera como sua capital, apesar de os demais, muitos países considerarem Tel Aviv, mas é Jerusalém, a capital de Israel. Claro que não será aquela cidade que ali está. Muitos acham que é aquela cidade durante o milênio, mas eu não acredito, porque se Zacarias fala que vai haver aquele grande terremoto, que o Monte das Oliveiras vai se partir em dois e abrir no seu meio um grande vale, Jerusalém está ali junto, vai ser afetada também. Muito provavelmente a topografia de Jerusalém será mudada também. E ali então nós temos agora essa nova cidade em que Deus mudou seu nome para o Senhor, está ali justamente para desvincular de toda a lembrança passada da cidade que sempre teve bastante problemas ali, como idolatria, prostituição, violência. Hoje mesmo, se não havia Jerusalém, a gente vê que é uma cidade como outra cidade qualquer ao redor do mundo, com todos os problemas, ocultismo,
enfim, a desobediência por Deus, droga. Jerusalém anualmente, juntamente com Tel Aviv, disputa qual faz o maior desfile gay. Isso é, a gente até é difícil de entender, mas estão em toda essa corrida desenfreada, uma corrida pecaminosa. Então, essa cidade com esse novo nome é para não trazer lembrança ou memória do passado, que Deus vai purificar, né? Aleluia. Então, o que me chama a atenção é, Jerusalém tem alguns nomes, né? É, quando você ouvir falar de Salém, cidade de Salém, né? É a mesma Jerusalém. É, Jebus, que é a cidade dos Jebuseus também, está em Josué. Ali algumas referências estão aqui, né? Também chamada de como termo genérico da terra, Canaã também, quando fala do termo genérico, né? Da saída do povo do Egito, né? Também nós temos aqui, está chamada Ariel também, um dos significados. Cidade de Davi também? Cidade de Davi. Ficou como Jerusalém, ou Yerushalayim, né? Yerushalayim. A cidade da paz, né? A cidade da paz. Então são os nomes dados a Sião. Sião também, né? Cidade de Sião. Sião também. Então são algumas características para falar sobre a mesma cidade. Ele me retrata como a mesma cidade, né? Ah, e aí em Apocalipse 29 diz a cidade amada, o arraial dos santos, né? Que esse vai ser o nome da uma das características, adjetivos da cidade. Uhum. Do milênio, né? O nome divino, né? E ali, aqui foi, até hoje, existe muitos questionamentos sobre o tetragrama do nome divino, né? Estava citando em Israel, também não há um consenso. Muitos judeus ortodoxos não pronunciam o nome até hoje, né? São um tetragrama sagrado, né? É, eles chamam de Hashem, né? É, nas escolas primárias é ensinado sobre a Bíblia Sagrada, sobre a Torá, na verdade, né? E lá na escola primária em Israel, eles falam, não queira decifrar o nome, porque são quatro consoantes que para nós português, brasileiros, é quase que impronunciável, né? É. Então, eles dizem, ó, quando você for se referir a Deus, você devia o nome, que em hebraico é Hashem, é o nome. Esse tetragrama, a pronúncia é desconhecida, inclusive muitos acham que mesmo no passado, ali os judeus, os rabinos, eles não pronunciavam, evitavam pronunciar devido ao temor, respeito que eles tinham esse tetragrama. Então, a pronúncia é desconhecida. É. Até se perdeu, porque o hebraico, como nós conhecemos hoje, né? O hebraico moderno, ele difere um pouquinho só do hebraico bíblico, pastor Neemias. O hebraico bíblico, como a gente conhece ele hoje, ele foi remodulado, se não me engano, pelos judeus maçoretas. Acho que foi em 1200. Eles começaram a dar pontinhos e tracinhos aos que valem, tem validade de vogais, elas valem como vogais, porque no alfabeto hebraico só tem consoante. Então, assim, estava se perdendo, porque o hebraico estava muito ligado à fala. As vogais, elas não eram escritas, elas eram só faladas, pastor Neemias, só faladas. Então, a pronúncia da palavra era oralmente, a escrita era na parte que usava as consoantes. Então, esses judeus, o que eles fizeram para resgatar o hebraico? Né? Eles começaram a pontuar, dar esses pontinhos, né? Nesses pontinhos com valor de consoante, para fazer as vogais. Mesmo em Israel, quando as crianças saem hoje, elas usam o sistema mesmo hebraico. O hebraico um pouquinho moderno difere pouca coisa. Israel hoje, eles usam o sistema de pontinhos só na escola primária. Quando vai para o ensino médio, a partir da quinta, sexta série, os pontinhos também já são tirados, pastor Neemias. Então, dali em diante, o pré-adolescente, o adolescente já tem que saber falar sem as vogais. Então, você imagina isso há 3 mil anos atrás, a dificuldade que era. Então, é óbvio que existe toda a questão religiosa do nome de Deus. É, até para fazer a transliteração, né, a tradução para outras línguas, os judeus tomavam banho. Era toda uma cerimônia quando paravam diante do nome de Deus para escrevê-lo apenas. Né? São algumas títulos de curiosidade, algumas dificuldades. Né? Pastor Neemias, nós temos Yavé chamar. E a nossa conclusão, pastor Neemias? É, muito bem, então nós vemos aqui na nossa lição os nomes divinos. Não era apenas para um apelativo, uma identificação pessoal, mas nos nomes, tanto no Antigo Testamento quanto no Novo, revela muito a respeito ali
da natureza do Senhor e dos seus atributos, as suas obras e seus atributos. A lição de hoje, então nós vemos as bênçãos anunciadas nas profecias de Ezequiel não se restringe apenas ao povo judeu, elas são extensivas a toda a terra. É importante salientar que nós já estamos sendo abençoados como igreja pela presença do Espírito Santo em nossas vidas. Então nós vemos que Israel tornou-se bênção para todos os povos. Claro que eles não desempenharam ali conforme a vontade diretiva de Deus, tanto no Antigo Testamento, que eles falharam em levar o conhecimento do Senhor Deus a todos os povos, e quando veio o Messias, eles o rejeitaram. Mas nós temos aqui em Apocalipse 21, versículo 3, dizendo: eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois eles com eles habitará. Temos, portanto, esse grande privilégio de que tanto no milênio ali na cidade cujo nome é Yahvé Shammah, o que significa o Senhor está ali, quanto na Nova Jerusalém, Deus estará habitando com o seu povo, com o seu povo. Aleluia. E estaremos então para sempre com o Senhor, e isso para nós significa segurança, paz, conforto, ausência de todos os infortúnios que hoje muito bem nós conhecemos. E a própria Bíblia diz no Apocalipse que o Senhor Jesus enxugará dos olhos toda lágrima. Não haverá mais fome, não haverá mais sede, nem calor, nem frio. Certamente Deus fazendo ali uma referência ao padecimento que muitos santos tiveram por se manterem firmes, testemunhando a sua fé como verdadeiros mártires. Então Deus enxugará todas as lágrimas, e nós estaremos para sempre com Ele. Senhor. Aleluia. Coisa maravilhosa, né? Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Então, a nossa salvação é tão grande. Todo sofrimento, por mais que uma pessoa tenha ao longo de toda a sua vida, Paulo disse que isso não poderá ser comparado com a glória que Deus preparou para os seus santos no porvir. E nós já podemos desfrutar hoje aqui, mesmo em meio de tantas provações, de tantas tempestades, podemos sentir a boa mão do Senhor nos segurando, nos amparando. Portanto, não temos nada a temer, porque o Senhor está conosco. E onde Deus está, então ali a paz é um pedacinho do céu. Aleluia, que maravilha, que maravilha. Que dia maravilhoso que o Senhor Deus nos concede no dia de hoje, né? Possamos desfrutar desse privilégio de ter essa vida em Cristo Jesus. Queria agradecer você pelo espaço que você dá para nós ainda, na sua casa, no seu trabalho, na sua repartição, que possa ser bênção para a tua vida. Não esquece de curtir esse trabalho, de dar um joinha, não esquece de compartilhar também, vai ser bênção para mais alguém. Deixa Deus te usar. Queria agradecer ao pastor Neemias, queria também agradecer ao Celso por esse ano de 2022 que se finda. As lutas não foram pequenas, os desafios não foram pequenos, só Deus sabe. Mas eu não estou aqui para falar de lutas, estou aqui para falar de vitórias, das grandes vitórias, das coisas que Deus tem feito, da mão poderosa de Deus, quanto Deus é fiel na minha e na tua vida. Pastor Neemias, eu queria agradecer ao Senhor, queria pedir que o Senhor orasse a Deus por nós, orasse pelos nossos irmãos que nos assistem. Amém? Muito bem. Então vamos orar agradecendo ao Senhor por mais um ano. Maravilhoso Deus, te agradecemos, ó Pai, por mais este ano, aqui na tua casa, na tua palavra. Meu Deus. Não sabemos como será o novo ano de 2023, o que sabemos é que o Senhor estará conosco. E assim, ó Pai, nós temos certeza da vitória, certeza de termos os nossos passos firmados sobre a rocha, sim, que é Cristo, e a tua palavra. Te louvamos pelos teus filhos, cada professor, cada aluno que durante este ano o Senhor dedicou-se transmitindo a tua palavra, se preparando. Sabemos que tudo isso não será vão. O Senhor há de galardoar a cada um segundo a tua grande misericórdia, grande ó Pai. Deus. Por isso nós te louvamos e te agradecemos pelo privilégio também de participarmos dessa obra tão maravilhosa. Te agradecemos no precioso nome do teu amado Filho. Amém, amém. Meus irmãos em Cristo, né? Eu queria mais uma vez agradecer. Queria desejar a você um Feliz Natal, queria desejar a você um Feliz Ano Novo e que as bênçãos do Senhor estejam sobre a tua casa, sobre a tua vida, sobre os teus negócios, sobre o teu lar. Que o Senhor possa ser glorificado em tudo que você
fizer nesse ano que vai entrar. Que Deus te abençoe. Essa foi mais um IBD em Dia e até 2023. Deus abençoe. Amém. Amém. Thank you.